folha com um círculo que tem todas as cores do arco-íris. Quem se lembra quais são as cores do arco-íris? Eu lembro. Vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, azul escuro e roxo. Isso mesmo. Não, vocês vão pegar. Vamos andar. Oh, Leninha, eu achei uma pétala vermelha. Então já pega pra ficar no lugar da cor vermelha. Venham todos aqui pertinho de mim. Todos já conseguiram completar a sua folhinha? Conseguimos! Então tragam tudo que conseguiram pegar. Vamos nos sentar aqui neste gramado para mostrarmos o que conseguimos pegar. Aninha, agora é a sua vez. Você conseguiu completar seu... Já, eu achei... Também. Eu vou... Que eu peguei. Eva e encontrar coisas de várias cores na natureza. A natureza é muito colorida, né, professora? Com certeza, Nina. São cores muito lindas que fazem nosso mundo mais feliz. Acho que Deus gosta muito das cores, porque ele fez coisas de mundo. Que bom que todos vocês gostaram. Quem sabe, outro dia voltamos aqui para mais descobertas. Mas agora tem uma pergunta. Tem alguém com fome aqui? Então vamos tomar nossos lanchinhos e depois brincar mais um pouquinho aqui nesse gramado bem verdinho. Quer participar? O acampamento. Quando chegarem. Ai, conta, mamãe, conta. Nananina não. Surpresa a gente não conta. Ai, eu vou ficar muito curiosa. 2 dias depois. Aninha, me alcance mais uma estaca, por favor. Aqui, papai. Por que a gente tem que colocar esses espetinhos nas cordas da barraca e no chão? Esses espetinhos se chamam estacas, Aninha. E eles servem para esticar a lona da barraca e segurá-la para que ela não voe com o vento. Ah, entendi. Pronto, papai. Prontinho, filha. Eba! Ai, esse dia foi muito legal. Eu amei esse lugar. Eu também gostei. E eu estou mais... Você brincou muito hoje e deve estar... Tô ficando com soninho. Eu tô vendo. Vamos dormir. Você brincou muito hoje e deve estar cansada. A sua cama na barraca já está prontinha. Mamãe, eu quero que todas as crianças... Daqui a pouco a gente vai se arrumar, né, conheçam Nath? esse Deus poderoso que fez as Sabe, estrelas. Kudjango? Por isso,